O governo do estado encaminhou à Assembleia Legislativa três medidas provisórias que prorrogam o prazo de iniciativas que já haviam sido tomadas por causa da pandemia. Uma delas estende até setembro o pagamento de leitos de UTIs Covid, que não foram habilitados pelo Ministério da Saúde. O objetivo é financiar o funcionamento de leitos que não sejam custeados pelo governo federal. Outra medida provisória que deve ser prorrogada é a que suspende a obrigatoriedade de cumprimento de metas por parte dos hospitais. A finalidade é evitar que eles deixem de receber recursos públicos por não ter cumprido as metas, já que houve o cancelamento de cirurgias eletivas. Além dessas, também está em análise no Parlamento a prorrogação da gratificação dos profissionais de saúde que atuam na linha de frente contra o coronavírus. O pagamento, que já vem sendo feito desde o ano passado, é um reconhecimento ao trabalho das equipes. As três medidas provisórias serão votadas pelos deputados estaduais. Sendo aprovadas, serão transformadas em lei.